Ei, planetinha, não é hora do jornal, mas pelo jeito você tem uma notícia bombástica pra dar, né? Então chama aí! A notícia bombástica são as ofertas da Planeta! Onyx Joy e Prisma Joy modelo 2017 com parcelas de apenas 899. E mais! Onyx LT modelo 2017 com parcelas reduzidas de 543,14. E mais! Taxa zero para Onyx, Prisma, Spin, Cobalt, Tracker, Cruze, Captiva e S10. E mais! Troca com troco! Planeta Chevrolet. Ninguém vende mais barato. Se a cidade do automóvel.